Olá pessoal. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o seguinte. Eu adquiri essa bomba baratinho no Ferro Velho, né? Provavelmente estava com defeito e chegando aqui eu constatei que realmente estava, né? O seu motor está queimado, mas a parte mecânica, a parte de bombeamento está funcionando. Eu até tentei, com as minhas habilidades, né? Consertar o defeito elétrico dela, não consegui. Então vou fazer o seguinte: vamos nos livrar desse cabo aqui, já que esse motor jamais voltará a ser ligado na rede elétrica. Mas ele vai continuar funcionando. Ele vai funcionar porque nós vamos pegar essa bomba, né? Vamos acoplar uma roldana aqui atrás. E essa roldana aqui pode ser ativada por qualquer outro mecanismo, né, que gire e que tenha como eu passar esse movimento mecânico de rotação aí por uma correia. Então, nós temos aqui, ó, um motor de ventoinha de carro ou de caminhão, sei lá. Então, esse motor aqui está em funcionamento, funciona com 12 volts. Nós vamos então fazer a acoplagem dos dois motores, né, através dessas polias e de uma correia. Está aqui. Bom, então, para você aí que tem um sistema de energia solar em sua propriedade rural e que queira usar essa bomba drenando a energia direto das baterias, né, sem o uso de um inversor. Então você pode usar um mecanismo parecido com esse. Talvez você consiga um motor, não sei se existe, né, um motor maior de 24 volts de caminhão e você vai conseguir uma potência maior de bombeamento. Bom, então vamos fazer um teste aqui, né, com esse nosso pequeno motor, ver se conseguimos acionar essa bomba e quanto de bombeamento a gente vai conseguir. Vou fixar esse motor aqui então e montar a tubulação também. Bom, eu sei que muitos de vocês devem estar se perguntando aí, né, se não seria melhor ter tirado o restante do motor e usar só a parte de bombeamento, né? Eu acredito que não. Um rapaz fez um vídeo onde ele fez uma montagem como essa, né? Ligou um motor de 12 volts, a bomba e cortou o eixo e justificou que esse corte iria ajudar porque eu eliminaria. Na expressão dele, né, a bomba ficaria menos pesada. Bom, eu imagino que menos pesada existe uma inércia inicial para o acionamento desse motor, né? Mas uma vez que o motor entrou em rotação, essa dificuldade de movimento, ela desaparece. Da mesma forma que quando ele estiver em movimento, vai ter uma dificuldade até que ele pare também, né? Então é o princípio da inércia. Então, a menos que você tenha atrito nesse motor, né, que aí sim seria um problema. Aí você deveria resolver o problema de retirar o atrito, mas não precisa retirar o motor, se for só devido à inércia. Ela desaparece nos primeiros instantes assim que a bomba estiver em movimento. Então vamos ligar aqui e ver se gira, pelo menos, né? Depois a gente vai fazer um teste com água. Não, beleza. Vamos então conectar a tubulação e fazer um teste com água agora. Bom, nós instalamos a nossa bomba d'água aqui. Temos aqui uma válvula de retenção na extremidade da entrada do tubo. Colocamos uma saída com um redutor aqui e vamos ver até onde a gente consegue lançar a água, né? Tenho aqui uma fonte onde eu posso controlar a tensão, porque eu vou começar com tensões mais baixas, né, para alimentação do motor de 12 volts. E vou aumentando para ver o efeito que isso terá sobre o bombeamento. Então, vamos ligar aqui.